Trabalha nessa perna dele aí pra fechar o olho dele.
grappler, um monte de gente. Rafael, Rafael, um monte de gente. Vai! Faltou três, né? Zero a zero, irmão. Thank you.
combate aí, entendeu? Também tem que dar um espaçapé, um braço. Passar.
cabeça dele. Distante de você, Demian. Ó, a hora de sair, ó. Repõe esse que sai. Ai! Ai!